Salve, manos e minas, como é que vocês estão? Vicere aqui para mais uma abertura de packs. Esse conteúdo tem estourado aí, vocês têm gostado bastante, me pedindo bastante. Eu tenho gostado bastante de fazer também. Enquanto isso aí for algo que estiver dando engajamento, vocês estiverem curtindo, eu vou continuar trazendo, beleza? E hoje, a gente não podia nos dar o luxo, eu não podia deixar de trazer essa abertura de packs para vocês, beleza? Porque, senhoras e senhores, hoje saiu a carta que eu mais esperava no jogo, beleza? E é esse cara aqui, Kobe Bryant Dark Matter. Tem duas versões, a versão Hero, porque quem não sabe ainda, a temporada nova começou hoje, beleza? Começou hoje, e a temática dessa temporada é a volta dos heróis, beleza? Então eles têm essas cartas com esse tema, e tem essa carta aqui também, que é Invincible, mano, do Kobe Bryant. Mano, eu quero essa carta, mano, eu quero essa carta demais. Eu nunca tirei no My Team, tipo, a carta mais top do jogo, tá ligado? Nunca, nenhuma abertura de pack, já tirei cartas boas, mas nunca a melhor. Eu quero essa carta, beleza? Eu quero essa carta, e é só sorte, mano, é só sorte, beleza? A gente deu uma olhadinha nos odds aqui, nas probabilidades dela vir. 3% de chance de vir. Se eu não me engano, as outras são menos que 2%. Então beleza. Então já temos uma chance maior aí do que as últimas, fechou? Então, nós vamos em busca dessa carta, fechou? Estamos com 456 VCs mais uma vez. É a estreia da temporada. Então vai ser a primeira ação aqui no My Team, vai ser abrir esses packs. Antes da gente começar o vídeo, eu vou pedir pra você deixar aquele like brabo e se inscrever no canal. Vamos mirar pra 2 mil likes. A gente bateu na porta aí na última abertura, mas eu tenho certeza que a gente consegue nesse, beleza? Pra que eu possa continuar trazendo. É muito importante aí que vocês ajudem com essa meta, fechou? Então, antes de começar o vídeo, já deixa o like pra ajudar se você gosta das aberturas de packs, beleza? E eu estou fazendo esse vídeo aqui em live com a galera da Twitch, como vocês podem ver aí no chat, fechou? Então, estamos todos aqui assistindo e esperando a chegada ou do Kobe Bryant ou do Giannis. Vamos dar uma olhadinha nas cartas que tem aqui agora. Então, vamos pro vídeo já. Então, a gente tem duas versões do Kobe, duas versões do Giannis, que se a gente tira uma carta dessa e coloca Badges Hoff nessa carta, meu Deus, mano, meu Deus do céu. Baron Davis, Jalen Green, todos Dark Matter, beleza? Penny Hardaway, Invincible, mano, essa carta aqui também deve ser um monstro, mano, um monstro. Enfim, mano, a gente tem bastante opções boas aqui de carta. Joe Johnson, aqui outra versão do Giannis Invincible também, cartinha bonita demais, mano. Danny Ferry, Mike Miller, Galaxy Opal e Bruce Bowen, Isaac Okoro, Pink Diamond, Chris Boucher, eu acho que é Boucher que se pronuncia, desculpa se eu pronunciei errado, e Norman Powell, Pink Diamond também, fechou? Então essas são as cartas do box, mano, e a gente vai abrir. Senhoras e senhores, vamos lá, mano. Puta merda, eu tô rindo de nervoso, porque é muito difícil vir, cara, e eu tô idiotão acreditando que vai vir. Então vamos lá, 20 packs, primeiro packs. Todo mundo toma Kobe no chat. Lembrando que, claro, Kobe é o sonho máximo aí, mas se vier qualquer outro Dark Matter, a gente já tá saindo no lucro, beleza? Então, primeiro pack, temos um Safira, senhoras e senhores. Primeiro pack, temos um Safira, nada demais, fechou? Um Safira e um Wendell Carter Jr. Não começamos bem. Não começamos bem, mas não é como se começa, é como se termina, né, mano? 2 de 20 reais. Se esse box não vier nada, mano, igual foi da semana passada, eu vou ficar maluco, mano. O Rene God abriu 1 milhão de MT em packs hoje e só veio uns Galaxy Opal, mano. Isso me assusta, mas enfim. Por isso que eu falo sempre e vou reforçar: não façam isso aqui, não comprem packs. Não precisa, cara. O jogo dá várias cartinhas aí de recompensa, beleza? Deixa que os streamers fazem esse trabalho aí, mano. Como eu sempre falo, isso aí compensa mais pra gente que cria conteúdo do que se você não cria conteúdo e tal, vai colocar grana no jogo. Enfim, mano, aí é foda. Chat, o chat precisa mexer, o chat está parado. O chat está parado. E olha aí, olha o que a gente conseguiu. Em 4 packs, a gente só conseguiu bunda. Vamos lá, 5 de 20. Tá, eu tô odiando isso aqui, mano. Eu tô odiando isso aqui. Nem um Pink Diamond, mano. É o quinto pack já, mano. Por que que só tem Dynamic Ratings aqui, mano? Eu já não gostei desse lixo, mas vamos lá, vamos lá. Nope. Ah, mano, você tá me tirando. 6 packs. 7 packs e não teve um shake. Que é essa? Que é essa? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Calma. Calma, Vicelli. Calma, mano. 8º pack. Temos um shake, senhoras e senhores. Não parece ser um shake de Dark Matter, mas tá valendo. 8º pack, já temos um shake. Ufa, ufa, porque não tinha nada, mano. Seja um Galaxy, não um Pink Diamond. É um Pink Diamond. É um Pink Diamond, mas tudo bem. Tudo bem? Aceitamos. Primeiro shake. Eastern Shooting Guard, SG, Cleveland Cavaliers, 96 de overall, Isaac Okoro. Beleza? Da coleção, fechou. Fearless. Primeira carta da coleção. Ótimo, ótimo. Seguimos, senhoras e senhores. 9º pack. Temos um shake. Cara, eu vou entrar em pânico se der um shake de Dark Matter hoje. Vou entrar em pânico, mano. Se soubesse o choque que me deu no estômago agora quando eu vi aquela carta mexendo, mano. Beleza, mais um shake. Então a nossa sorte está começando a mudar. Mais um Pink Diamond. Pink Diamonds nesse box, eu não vou mentir pra vocês, é L pra c... porque são os mais fracos que tem. A pior carta que você pode tirar da coleção são Pink Diamond. Então o Norman Powell chegou aí pra gente, SGPG. Beleza? Não sei se é boa carta ou não. Eu confesso que hoje eu não tô nem aí. Eu só quero ver um shake de Dark Matter. 10 de 20. Mais um Pink Diamond. Beleza, 3 shakes seguidos. Ok, ok. Assim me ilude um pouco mais.
Assim me ilude um pouco mais. Não para, chat, não para. Vamos lá. Olha, ó, cartas diferentes pelo menos. Nenhuma repetida. Chris Butcher. E o Timothée Luau Cabarrot. Holográfico. 11 de 20. Derrick Rose. Esmeralda. 12 de 20. Ah, cara, caralho, mano. Tô ficando nervoso, mano. 12 de 20, mano. Nada, nada. Me dê um Dark Matter. Me dê um Dark Matter. 2K. Um Dark Matter. Se eu não tirar um Dark Matter, vai ser muito legal pra vocês também, né? Porque vocês vão rachar o bico, mano. Pra mim não vai ser legal não, mano. Ah, cara, olha. Mano, essa abertura tá horrível. Eu não vou mentir pra vocês, mano. Eu não vou mentir pra vocês, mano. Tá péssima essa abertura. Eu troco por um Dark Matter. Eu troco por um Dark Matter. Mano do céu, mano, não brinca comigo, 2K. Não brinca comigo, 2K. Não faz isso comigo, cara. No 16º, mano. Senhoras e senhores, pra quem não sabe, quem tá vendo a abertura de packs pela primeira vez, essa carta é um Dark Matter. É o melhor tipo de carta que a gente pode tirar. A gente tem bastante opção de Dark Matter. Tem bastante opção de Dark Matter. Então não quer dizer que seja o Kobe, mas pode ser o Kobe, mano. Meu Deus, cara. De novo veio na minha cara. De novo veio na minha cara. Vamos lá, mano. Puta merda, mano. Agora já, eu acho que não tem como mudar a carta que é, né? Acho que não. Acho que a carta já tá definida, né? Mas enfim, mano. Vem um Dark Matter. A abertura já não foi um fracasso. Já não foi um fracasso. Senhoras e senhores, Dark Matter. Kobe. Seja você, Kobe. Seja você, Kobe. Seja você, Kobe. Eu não quero nem abrir. Quero ficar nesse momento pra sempre. 16 de 20. Nope. Meu Deus, eu quase caguei na calça, velho. Caralho, mano, caralho. Jalen Green. Chat, apareceu o Western Shooting Guard, mano. Eu tremi tudo, mano. Tudo que vocês imaginam tremeu em mim agora, mano. Nossa senhora, mano. Cara, eu... Mano, nossa. Por que fez isso comigo, Tio K? Mas tudo bem, é um Dark Matter, chat. W para o Jalen Green. W para o Jalen Green, mano. É ele? Ele é ruim? Ele é ruim? Esse Jalen Green é ruim? Porra, que merda. Não, mas eu não ligo. É um Dark Matter, é um Dark Matter. W's pra isso, é um Dark Matter. Beleza, vamos lá, mano. Cara, apareceu o S em Shooting Guard. Não pode fazer isso comigo. Não pode fazer isso comigo, mano. W's no chat para um Galaxy Opal. Tá ótimo. Um Galaxy Opal. Boa, boa. A abertura já não foi ruim. Meu Deus, mano. Acabamos de tirar o Mike Miller. Beleza? O Mike Miller. Galaxy Opal. Bom, gente, temos mais 3 packs nesse box, beleza? Temos mais um box garantido aí que a gente vai abrir. Não temos Shake. Cara, eu não acredito que apareceu o Western Shooting Guard e apareceu o número 0, mano. Damn, vamos lá, chat. Continua. 19 de 20. Vamos lá, mais um. Mais um Shake. Não veio, tá bom. Beleza, então... Mais um Norman Powell. É, eu gostei que veio um Dark Matter. Eu acho que vindo o Dark Matter já tá valendo, beleza? Foda que ele tá no Buy Now, pelo que estão falando, né? Pelo que estão falando, ele tá no Buy Now, então isso me deixa meio preocupado. Tá, tô até com medo de abrir o próximo pack, mano. Então a gente tem 258 mil. Chat, vamos lá, manos. Então vamos lá. Energia. Sem parar. Durante os 20 packs. Isso já deu certo antes. Então energia nos 20 packs. É isso. Vamos lá. Sim, Catinho. Bora. Venha, Kobe. Temos um Shake no primeiro pack, isso é maravilhoso. Seja um Galaxy, é um Galaxy, maravilha. Vamos lá, San Antonio Spurs. Número 12, Bruce Bowen. Puxei a carta na manga do Travis Scott, mano, não tem jeito. Teve saúde de presente, não consegui ver. Tyus Jones, holográfico. Número 3. Vamos lá, mano, eu tô sentindo que o Kobe vem, mano. Eu tô sentindo que nós vamos fazer história hoje. É hoje que história será feita. Vicelli tirou um Kobe Bryant Invincible em live, com mais de 600 pessoas assistindo. Quando tudo parecia perdido, quando os packs pareciam terríveis, apareceu-lhe um Kobe Bryant. Beleza, é um Pink Diamond. Cleveland Cavaliers, outro Isaac Okoro. Aí começa a ficar zoado, né? Repetição começa a ficar teta, né? Mas tudo bem, vamos lá. Não para, chat, tá demais, hein? O chat tá lindo, mano, tá lindo, mano. Não pode parar, chat, não pode parar. Senão corta o barato. Se parar, corta o barato. Não para. Don't stop. Não para, chat. 9 de 20. Oh, The Marvelous DeRozan. Tá ótimo. The Marvelous DeRozan, é isso. 10 de 20. Temos um shake. Não sei que shake que é. Eu acho que não é o Dark Matter, não. Acho que não é. Tá rapidinho demais. Tá com cara de Pink Diamond. É um Pink Diamond. 25, Power Forward, Toronto Raptors. Nem lembro o que tinha do Toronto lá. Chris Butcher, mais um. 2K. Se não for o Kobe, me dê mais um Dark Matter, beleza? Mais um Dark Matter. Que eu não vou mentir. Essa abertura tá bunda suja, cara. Aquela bunda suada. Eu preciso de algo mais animador, mano. Vamos lá, mano.
Porra, cara, 2K, os caras tão apoiando, mano, tão fazendo barulho, olha esse chat, mano. Tão se inscrevendo, tão soltando os beats, mano, traz o Kobe pra nós, cara. Não é Dark Matter, eu acho, de novo, mano, mas ser um Galaxy. É um Galaxy Ws pra isso. Eastern Power Forward, number 35, Cleveland Cavaliers. Danny Ferry. Ws mais um Galaxy Open. O que eu posso fazer pra apertar esse botão, mano? Eu vou apertar com o meu dedão do pé, chat. Eu vou apertar com o meu dedão do pé, papo reto. Apertei errado. Vamos lá, mano. É agora. É, não. Não, essas coisas não dão certo. Denis, nem ferrando média. O Denis estragou a nossa abertura de packs. Denis Rodman. Tá longe de mim aqui pra não dar falta de sorte, mano. Yes! É mais um Dark Matter, mano! É mais um Dark Matter, chat! Vamos! Tem que ser agora, mano! É mais um Dark Matter! Vamos! Chegou! É o Kobe, eu tô sentindo, mano! Pack número 15! Vamos lá, venha, Kobe! Venha pro squad, mano! Haja o que houver! Não venha outro Jalen Green, tá bom? Só isso que eu peço! Vamos lá, mano! 15-20! Kobe! Vamos! Venha, Kobe! Western! Eastern! Aí fudeu, tá bom! Eastern Power Forward! Oh my god! Oh shit! Tiramos o Giannis Antetokounmpo, mano! Tiramos o Giannis Antetokounmpo Invincible! W do chat, mano! Sensacional, mano! Vamos! Caramba, velho! Caramba, mano! Não é um Kobe! Se duvidar, é melhor que o Kobe tirar ele aqui. Eu queria o Kobe porque eu sou fã dele. Mas o Giannis... Meu Deus do céu, mano! Vamos! É isso, mano! Giannis! Caralho, chat, nós somos muito largo, mano. Vamos! Giannis Antetokounmpo Invincible. Minha primeira carta Invincible na história, mano. Caramba, velho. Eu não acredito, mano. Papo reto que eu não acredito. Caramba, mano. Não veio um Kobe, mas veio um Giannis. Nossa senhora, cara. Chat, me corrijam se eu estiver errado, mas eu acho que o Giannis é melhor que o Kobe. O Kobe tem mais nome, mas eu acho que o Giannis pro jogo é tipo sinistro, tá ligado? Uau! Uau, mano. Seria muito bom a gente conseguir mais um Kobe, mas a gente não dá pra pedir mais nada, mano. Nós tiramos um Giannis, mano. Um Giannis Invincible, chat. Tiramos um Giannis Invincible, chat. Vamos lá, dá tempo de mais um, hein? Dá tempo de mais um. Não para esse chat, vamos lá. 18-20, não temos shake. Temos mais dois packs. Eu não acredito, cara. Cara, nós tiramos um Giannis, chat. Meu Deus do céu. 19º, sem nada. Vou entender se não via nada no último, mas que seria épico. Que nem o Kobe, no último segundo. Clutch as a motherfucker. Temos uma última chance. Pode ser que não venha nada. A gente tirou um Giannis, acho que é isso. Foi! Tá bom. Galaxy Open no último pack. I'll take it. Tá bom demais, mano. Conseguimos um Galaxy Open. Tiramos um Giannis, cara. Jesus! Eu tenho 10 badges Hoff, hein? 11 badges Hoff. 11 ou 12, alguma coisa assim. Mais um Danny Ferry. Que isso? Que porra é essa? Ah, bom. O Invincible é... Chat, a gente tirou a melhor versão do Giannis. Esse Giannis só tem 30... Holy shit! Cara, nós vamos ficar rico no My Team, chat. Era isso, mano. Óbvio que eu vou fazer o seguinte. Eu vou testar a carta, eu vou jogar com ela. Mas eu não sei, mano. Em algum momento pode ser que eu venda pra pegar cartas boas pra vocês. Com mais 10 badges Hoff, mano. Olha as badges que eu tenho. Pra pegar ele de volta depois, tá ligado? Mas isso não vai ser agora. Eu vou curtir ele. Olha aqui, ó. Eu tenho 10 badges Hoff, mano. Tenho 11 badges. Eu tenho duas Limitless Takeoff. Será que essas badges cabem no Giannis, mano? Deixa eu ver uma coisa aqui. É, dá pra colocar 3 badges a mais, mano. Volume Shooter, Limitless, Pot Up. Meu Deus, mano.